Olá pessoal, boa noite. Tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Olá! Aguardando aqui o pessoal entrando aos poucos para nossa troca de hoje, nosso sentir para compartilhar dentro aí do Crianças da Terra. Depois eu vou explicar melhor sobre o Crianças da Terra. Esperar um pouquinho aqui para ter mais gente aí curtindo. É um prazer trazer esses sentimentos para vocês hoje. Vai ser uma noite de muita troca, de muito carinho, de muita abertura para falar sobre os compartilhamentos através da arte natural, né? As conexões e as aberturas que a gente sente um pouco antes da gente compartilhar, principalmente pro infanto juvenil, né, para as adolescentes e outras pessoas também que sente aí um momento de abertura para o aprendizado. E a nossa convidada de hoje é a professora Tamires Fernandes. Deixa eu ver se a Tamires já está aqui para fazer o convite, para a gente iniciar a nossa conversa, nossa aula troca. Deixa eu convidar aqui. Pronto. Vamos aguardar, a Tamires está chegando, está carregando aqui. Olá, Pronto. boa noite. Boa noite, querida. Tudo bem? Tudo bem, é uma alegria estar aqui novamente com você. Pois é, fizemos uma live recentemente, né, falando sobre os pigmentos naturais Sim, foi e ótimo. foi ótimo, foi um sucesso, assim, sabe? Uma galera gostou. E aí, aquela sempre conversa final, né? De que uma hora foi pouco, né, que a gente tem que voltar. A gente está Sim. realizando nesse momento, né? Então, Sim. Muita gente assistiu depois, pediu para ficar gravado. Hoje também teve algumas pessoas que pediram, se tivesse a possibilidade de deixar gravado, né? Vamos deixar gravado para que outras pessoas possam ter o acesso depois. Mas te agradeço muito, Eu que agradeço o novamente, convite, é pelo. uma honra. Eu admiro muito seu trabalho e para mim é uma honra estar aqui. Ah, que bom. Eu que agradeço aí pelo carinho. A primeira conversa foi um convite seu, vindo de você. Eu aceitei com um enorme carinho. E agora foi ao contrário, né? Eu fiz o convite para Tamires, Isso. para a gente falar aí amplamente sobre o sentir, né? O que a gente sente, né? E quais são as possibilidades de abertura para educar, né, para levar o conhecimento para crianças, né, para o infanto juvenil, para outras pessoas também, as pessoas mais adultas também. Então a gente vai trocar um pouquinho, conversar um pouquinho dentro da nossa experiência, né, como a professora Tamires também tem aí no decorrer do seu da sua experiência acadêmica, né, e também de professora. E um pouquinho também do artista aqui, do John. Então, Isso. esperamos aí que seja uma troca muito boa e também com a participação. Teremos aí uma participação, e queremos também, né, caso alguém se sinta à vontade também, da gente estar tá aí dialogando com quem está acompanhando. Então, Sim. Tamires, se você se sentir à vontade, quiser falar um pouquinho, quiser se apresentar, fique super à vontade.
Tá bom, meu nome é Tamires Fernandes, eu sou de Uberlândia, Minas Gerais, e eu trabalho na educação infantil tem 10 anos, então só na educação infantil com crianças pequenas, de 1 a 5 anos, né? Então, minha vida inteira eu acompanhei minha mãe, que ela é professora e artista plástica. Inclusive, na faculdade, ela fez um trabalho, né, de TCC, conclusão de curso, que era exatamente buscar pigmentos das cores azuis. Então, ela sempre me ensinou esse contato com a natureza, né, me incentivou. E, então, desde pequeno, eu sempre brincava no quintal da minha avó, brincando de barro, fazendo comidinha, né, de lama. Então, isso vem nutrindo desde a infância, né? E eu busco sempre mostrar isso para as crianças, né? Resgatar essa infância com as crianças da escola que eu trabalho. Que atualmente eu estou trabalhando na escola que chama Escola Flamboyant, que é uma escola de Uberlândia também, que é inspirada na abordagem Reggio Emília. E essa abordagem é muito voltada também à natureza, à escuta ativa, né? A esse contato, a gente dá ouvido e protagonismo para a criança, né? Porque a criança é capaz, né? Então, hoje eu trouxe assim para começar, porque eu falo muito, você vai ter que me cortar, eu empolgo. Então, Queremos. para começar, eu trouxe um livro que chama A Vez e a Voz das Crianças, que é da Adriana Friedman. E aqui no início tem uma carta maravilhosa que, se você permitir, eu vou ler só uma estrofe que ela engloba e ela contribui muito com essa fala que a gente está tendo aqui agora. Posso ler um Claro, pedaço? fique super à vontade, amigo. Tá bom. Chama As Crianças de Todos os Cantos. Gostaria de pedir licença a vocês, crianças. Como porta-vozes dos adultos, para nos permitires adentrar e conhecer um pouquinho dos seus universos. A maior parte de nós esqueceu que um dia já foi criança, esqueceu o quanto adorava brincar, esconder-se, compartilhar e guardar segredos. Brincar de super-herói, de casinha, de médico, de pega-pega, de empinar pipa, enfim, de ficar à tona, rabiscar o mundo. Sair disparados, correndo ou dançando. O quanto cada um de nós curtia pintar, desenhar, sonhar. Aprendemos muito com os nossos pais e avós, e mais tarde com os nossos vizinhos, primos e amigos da escola. Sentíamos receio de não sermos aceitos, de sermos rejeitados pela nossa turma, de levar bronca dos nossos pais, de professores. Detestávamos quando éramos pressionados ou quando descobriam nossos segredos e planos, e pior, quando acabavam com eles. Claro que, como qualquer criança, sempre quisemos ser livres e fazer só aquilo que gostaríamos. Talvez as maiores lições aprendemos com a dor dos castigos, com as frustrações e rejeições. Não sei vocês. Antigamente, as crianças tinham poucos direitos e obrigações, raramente eram ouvidas, ou podiam dar opiniões ou dizer que sentiam o que queriam, quiçá o que nos escutavam, e continham as escutas das crianças, eram os avós. Por outro lado, crianças tinham muito tempo para brincar e conviviam com crianças de idades diferentes, tinham a rua e muitos espaços de natureza, sempre perto e disponíveis para brincar. Hoje parece que os relógios correm mais depressa e que o dia nunca é suficiente para vocês, crianças, terem brechas para brincar. Hoje os tempos e os corpos estão tomados pelos celulares e videogames e conexões nas redes sociais. Hoje o mercado lhes oferece muitas promessas de que os brinquedos e outros itens de consumo não levam alegria e felicidade. Sendo que o que de verdade vocês almejam, mesmo que não tenham essa consciência, é viver plenamente que não tenham essa consciência de infância, descobrir e aventurar-se diversas experiências com seus corpos e suas experiências, reconhecer o mundo,
as pessoas e os territórios à sua volta. Então, esse livro aqui, eu acho assim, que fala muito sobre essa escuta, né? Que antigamente a gente tinha esse costume da gente brincar no quintal, brincar na rua, tinha essa segurança. E hoje em dia, como a evolução da tecnologia está cada vez mais alta e maior, até o contato das crianças com a natureza tem diminuído muito, né? Crianças que ficam no apartamento, né? Que a mãe tem medo de deixar a criança brincar no quintal ou com um coleguinha vizinho, por segurança mesmo, né? E eu até não julgo, porque hoje em dia está muito difícil realmente. Mas, assim, esse livro traz para essas lembranças e a gente tentar resgatar esses valores, né? Não só na infância, porque eu acho que aqui fala muito sobre a infância, né? Mas também na família, né? Com seus crianças, seus filhos, em casa também, né? Os adultos também, né? Desligar um pouco, desconectar um pouco e procurar esse momento íntimo, né? De escuta, até dos seus próprios sentimentos, que eu acho que a gente. Nesse período, a gente tem que escutar muito a gente também, né? O que a gente está Sim. sentindo, parar para descansar, parar para acalmar, né? Um pouco assim. Eu acho que fala um pouco disso, assim. Eu achei interessante. Nossa, Tamiris, maravilhoso. Você trouxe aí um editorial, né, inicial desse livro, que tá muito na realidade de muita gente, né? Assim, das famílias, dessa desconexão, né, com os próprios filhos, né, com os próprios alunos. E, nossa, é muito, muito atual, sabe? Muito atual. Interessante porque é uma carta aberta, né? E também traz um pouco também da gente, né? Dessa Isso. desconexão nossa também de esquecer um pouco a nossa história, né? Esquecer um pouco as nossas vivências, né? Você trouxe aí no início, quando você acabou de entrar falando das brincadeiras que você teve no quintal da avó, brincando ali com barro, brincando com algumas frutíferas. De Então, fadinhas também, minha mãe, ela gostava de brincar que tinha fadinhas. E aí, fadinhas. quando eu ficava teimando com ela ou mentindo, eu era muito pequenininha. Aí ela falava: "Fadinha, me contou que você fez isso". E eu achava aquilo o máximo, eu acreditava: "Nossa, fadinha existe". E eu ficava nesse mundo imaginário. Então, desde pequenininha também, eu alimentei um pouco esse mundo imaginário. E eu busco trazer isso também nas Sim, minhas desse universo práticas. lúdico, né? Dessa fantasia, né? Das fadas, dos gnomos, dos seres elementais que estão presentes, e eu acredito muito, até hoje, né? Esses seres elementais estão na natureza, que fazem aí também companhia pra gente, né? De certa forma, são a natureza é viva, né? E Sim. certamente tem uma energia muito forte. É, Então, eu acho que também, assim, além dessa energia, a gente tem que buscar sempre estar encantado para encantar. Eu acho que é em tudo, perfeito. não só nas práticas pedagógicas, não só em casa com seu filho, mas até nas nossas profissões também, né? Eu acho que se a gente busca estar encantado, ter esse olhar de encantamento, eu acho que tudo flui na vida, assim, tudo. Perfeito. Eu acho que a gente tem Perfeito. que buscar esse encantamento para encantar as crianças e as pessoas também. E é interessante porque a gente, né, de certa forma, a gente se sente mais à vontade também, até mesmo para compartilhar o conhecimento, para encantar, né? Quando a gente estamos encantados, felizes com um tema ou com algo que a gente tem a passar, a gente passa com muito mais prazer, com muito mais encanto, né? As crianças e as outras pessoas sentem a energia da gente quando está compartilhando algo que realmente a gente tem ali um calor no coração por falar, né? Por compartilhar, por botar para fora. Então, de certa forma, é isso que você trouxe também, estarmos encantados. Isso. Para encantar, faz todo o sentido. Ó, tem gente comentando que aqui caçamos saci.
O folclore faz parte também desses encantos, né? E tem muita ligação também com esses elementos naturais que a gente quer cada vez mais compartilhar, cada vez mais a gente quer inserir e também observar as crianças, né, manipulando, observando, brincando. É, e as Então tem crianças, muito sentido. a gente tem que pensar que somos universos, né? É, cada criança que nasce junto um mundo, né? Cada criança que vem ao mundo vem com ela um mundo novo, né? Então a gente tem que questionar toda vez que a gente for fazer qualquer prática, seja com a natureza, seja pedagógica, seja em casa com a criança. É, a gente tem que questionar: que criança é essa? Que adulto eu estou sendo para essa criança? Isso é muito importante, porque a gente pensa: ah, meu dia hoje foi muito estressante, mas eu ainda tenho que cuidar do meu filho. E a gente não entrega esse cuidado da forma que poderia ser, né? Então a gente tem que pensar: que adulto eu estou sendo para essa criança? Porque eu acho que a criança é uma esponja, ela suga tudo. Ela suga Nossa. tanto as coisas boas quanto as coisas ruins. Então, se a gente não tá num dia bom, é mais fácil a gente acalmar um pouco, respirar, chama alguém: ou, você pode me ajudar? Fica aqui um pouquinho só para eu dar uma acalmada. Porque a criança suga. Isso é em tudo. E eu acho que, assim, adultos também passam por isso. Adultos também lidam com pessoas a todo momento, em trabalho, em profissões, né? E eu acho que também as pessoas sentem, né, essa diferença. Então, eu acho que se a gente se colocar no lugar do outro, ter esse momento de empatia também, eu acho que tudo dá certo no final. Com certeza, isso que você falou também, em todo sentido, né? As crianças sentem, as pessoas que estão ao nosso redor sentem a nossa energia, né? Catalisam também quando a gente não está bem, quando a gente se sente um pouco triste. Então, essa esponja absorve toda essa energia, né? Tudo que a gente está vibrando, né? Nossa, é muito aprendizado que você está trazendo aqui hoje. Nossa, temos aí Que menos isso? aí Tô da metade aprendendo. já trouxe, Nossa, tá tô trazendo aí aprendendo. já observações, né, maravilhosas. Temos temas maravilhosos assim, de acordo com sua E visão e a visão também que eu compartilho e outras tem pessoas também que estão aqui estão compartilhando também. Uma frase que eu gosto muito que fala assim, ó. Deixa eu ver se eu acho ela aqui. Deixa eu ver. Ah, os adultos gostam da gaveta arrumada. As crianças não têm gaveta. Entendeu? Então, os adultos gostam das coisas certinhas, mas a criança vem sem gaveta. Então, não adianta a gente correr contra o tempo, a gente tentar extrapolar, passar do limite para tentar alcançar a meta que a gente está querendo, alcançar o objetivo do planejamento que a gente está querendo, porque é muito improvável. Criança é muito improvável. E é isso que é o encantamento, isso que nos traz aprendizado. Eu acho que a gente tem que pensar dessa forma, que tem o seu tempo, tem o seu momento. E eu gosto muito dessa frase porque fala isso, né? Os adultos gostam das suas gavetas arrumadas. A criança não tem gaveta. Eu acho legal, assim, essa metáfora. E é tão natural não ter gaveta para elas que a gente, quando para para observar, a gente quer também que a gaveta seja o mundo, né? Não tenhamos gaveta, não teremos, digamos assim, paredes ou madeiras ou uma caixa que guarde todos os nossos pertences, né? Todos os nossos sonhos, né? Aquela caixa, aquela gaveta é muito maior. Muito maior do que uma gaveta. O mundo é aberto, né? Então, a gaveta da criança, como você trouxe, é o mundo, é aberto, não tem gaveta, não tem limites, né? Não Não tem tem. limites. E Aqui. trazer também esse contato da natureza é tão importante. Eu acho que até para quem tem gente que questiona muito isso: como é que eu vou fazer isso dentro de um apartamento? E a gente tem que pensar que até na nossa alimentação
É esse contato da natureza. É, então, Sim. questionar para a criança. Como que veio esse leite dessa caixinha? Porque tem criança que acha que o leite da caixinha veio assim, veio do mercado. Não sabe todo esse processo da vaca, né? Do cuidado desse animal, né? Para ter um bom alimento. Então, eu acho que o cuidado e o contato dessa criança com a natureza vem espontaneamente, porque somos natureza. Eu acho que todos somos natureza. Todos viemos da Exatamente. terra. Todos viemos da terra, né? E todos voltaremos a ela. Então, eu acho que é muito assim, esse olhar, né? Não pensar que ah, é muito impossível isso acontecer aqui, porque eu moro no apartamento que não tem nem terra. Então, a gente tem que ter esse olhar diferenciado, né? Para promover esses momentos para as crianças, até para os jovens também, né? Não só as crianças, abrangendo todos também. Exatamente, há muitas possibilidades, né, Tamires? Até num apartamento, num local que a natureza talvez seja tão difícil, né, de chegar, né, nela, que apesar, né, de você falar sobre uma caixinha de um leite, né, a caixinha do nosso alimento que é comprado no mercado, né, como a gente também consegue abordar, como a gente consegue falar um pouquinho sobre esses alimentos também. Esses alimentos, inclusive, também que são fontes aí das tintas naturais, né? Então, quando a gente cria uma relação com esses alimentos, quando a gente para poder explicar, para poder falar um pouquinho mais sobre a forma de se alimentar, a gente também está ali observando, minuciosamente, né, cada fibra, né, cada folha, né, cada fruto, cada semente, né? Então é importante também ter uma visão de algo que deixa de ser cotidiano e passar despercebido durante a nossa vida, né? O fato de pegar uma fruta, comer um alimento, comer só por comer, né? Não observar, não sentir, né? Não ver sua cor, né? Não saber o quão quanto faz bem para a nossa saúde. E isso é extremamente importante. Eu queria saber também, talvez agora, te fazer aqui uma pergunta, ou até mesmo sentimento que você talvez sinta à vontade para poder trazer e compartilhar. Como é que você, como professora, trouxe a natureza para as crianças, para os seus alunos, né? Como foi a sua trajetória de conexão com a natureza, né? Como você se sentiu bem? Qual foi o momento que você olhou para si e falou: Nossa, eu preciso observar, me observar mais, me conectar mais, né? Me sensibilizar mais com a natureza, né? Com um movimento mais lúdico, mais natural, para poder compartilhar isso que eu estou sentindo. Teve algum momento assim que você falou: Nossa, é isso. Sem dúvidas. Minha mãe, ela trabalhava numa ONG filantrópica e desde dos meus 12 anos de idade, hoje eu tenho 29. Desde os meus 12 anos de idade, eu sempre acompanhei ela. Então eu estudava em outra escola, mas aí à tarde ela dava aula nessa escola e ela me convidava para ir lá, né, ficar com ela durante o dia. E aí surgiu a oportunidade de eu ser voluntária nessa escola. Né? A princípio eu trabalhei na brinquedoteca, né, com as crianças menores da educação infantil, sempre voltada aos pequenos, né? Então, primeiro período, e aí eu ficava só brincando com eles. Mas teve um momento que foi incrível. Eu dormi, eu tinha 12 anos, 12 para 13 anos. Eu dormi e sonhei com uma horta enorme naquela escola, uma horta gigante, com as crianças menores plantando, colhendo. E aí eu acordei e falei para minha mãe: eu estou pensando em criar um projeto para aquela escola. A senhora me ajuda? Aí ela pegou e falou: minha filha, eu vou te ajudar. E aí surgiu um projeto que chama Clube Mãe Zeferina, que era um projeto que eu levei para uma empresa aqui da cidade que chama Cargill, que é uma empresa de agronegócios, né, que tem
sementes, terra, adubo, que poderia me oferecer esses materiais gratuitamente por ser uma ONG, né? Então O a nome gente. era Clube Mãe Zeferina. Mãe Zeferina. Mãe Zeferina. Mãe Zeferina, isso. E aí eu criei esse projeto que meu pai foi lá na escola, a gente pediu a autorização para a diretora, eu expliquei para ela toda a minha ideia, né? E aí a diretora autorizou e, consequentemente, a Cargill, que era a empresa que estava aqui na cidade também, ela patrocinou o meu projeto. Então, ela disponibilizou a terra, o adubo, os regadores, 20 pazinhas, sementes, mudinhas já grande, pequena, de hortaliças. E meu pai foi lá na escola, fez todos os canteiros, fez eu acho que 12 canteiros grande. E Nossa. aí, uma vez por semana, eu ia lá na escola, convidava cada turma, né, em específico horário. E ensinava a criança antes de ir para a horta. Então, eu ensinava para ela qual que é a importância do alface, quais vitaminas tem no alface. Fiz suco de couve com laranja, eles tomaram, acharam maravilhoso. Depois as mães vieram me questionar como que ele comeu couve? Lá em casa ele não Olha. come. E eles plantaram. E a minha maior alegria foi ver as crianças levando essas hortaliças para casa. E tinha muita criança carente, porque é uma comunidade mais carente, né? Por ser uma ONG e tudo. Então, a minha maior alegria era poder deixar as crianças recolher esse alface, colocar na sacolinha, junto com a cenoura, junto com a beterraba, e levar para casa e mostrar: mãe, fui eu que plantei. Isso Nossa, que é. maravilhoso. Isso é incrível. Então, esse chamado veio desde os 13 anos de idade. Então, mesmo eu saindo dessa escola, né, ter mudado, ter trabalhado em outras escolas, isso me encantou e me impactou de uma forma tão grande que eu tento levar sempre isso para as outras crianças, para todos que me cercam, sabe? Eu acho que eu tenho que continuar, não nesse projeto, porque esse projeto já deu frutos maravilhosos, eu não tenho dúvida. Mas criar outras coisas, outras oportunidades de contato. Eu acho que esse é minha meta assim de vida é trabalhar em torno da natureza e em torno desse encantamento, eu acho. Sim, nossa, foi maravilhoso. Isso que a Manuela aqui comentou. O interesse, né? O envolvimento da criança, né? Eles adoram, eles gostam de fazer parte, né? De saber, de conhecer, né? E aí você com 13 anos de idade, né? Trazendo esse projeto, fazendo uma reviravolta, sabe? Assim, no cotidiano das crianças, né? Que muitas não tinham contato com uma horta, né? Não sabem de onde vêm seus alimentos, seus legumes. De certa forma, acaba tendo aí um fato bem interessante, né? Que muitas crianças não conhecem, não sabem de onde vem, como você mencionou, do leite, da caixinha, de onde vêm seus próprios alimentos. E por isso, muitas, digamos assim, evitam comer, não têm uma relação, né, não têm um carinho por aquilo. Então, o fato de você levar uma criança, né, plantar mexer na terra, cuidar da terra, preparar a terra, adubá-la, plantar uma sementinha, ver nascer o alface e ela colher, levar para casa, qual é a chance dela não comer esse alface? Mínima, Sem né? dúvidas. Couve, né, também, que muitas aí também não se alimentam. Então, assim, o fato de você criar uma relação com o alimento é sensacional. Nossa, é incrível. É Sem incrível. falar também desse medo, né, de desmistificar um pouco esse medo das crianças de bichinhos do jardim, tatu bolinha, minhoquinha. Quantas crianças tinham medo, né, na época que eu estava com esse projeto? Muitas crianças ficavam com medo de encostar nesses bichinhos Os insetos. e depois chegava em casa, a mãe falava: como que você conseguiu?
Porque eles iam lá na terra do quintal, cavucava, colocava as mãozinhas tudo suja de terra. E para a mãe, elas começaram a refletir: tá tudo bem sujar, é natural, é saudável, não é o fim do mundo a criança ter a mãozinha suja de terra. Isso faz parte da vivência da infância dela, né? Então, trazer também essa oportunidade, né, de contato com a terra. E também a gente fez também tinta com a terra, então a gente pegou argila de várias cores, né? Então, além desse contato dos alimentos, a gente trabalhou de diversas linguagens, né? Então, a natureza, eu acho que ela tem um almanaque gigantesco de temas e oportunidades da gente trabalhar. Eu acho que se a gente aprofundar nisso, a gente vai longe. Com certeza. Tem um fato bem rapidamente. Eu gosto muito de te escutar, né? Eu aprendo muito com suas falas, sua experiência. Vou trazer um fato aqui rapidamente sobre Não, o que pode. Eu que falo aconteceu ainda muito. mesmo dentro dessa temática dos alimentos, dessa conexão com as crianças, né? Alguns anos atrás, eu facilitei uma oficina com crianças. E aí, não sei se eu te contei esse caso, não sei, já contei algumas vezes em algumas trocas, algumas lives. Teve uma oficina com as crianças, né, com os pais. E aí levei alguns potenciais tintórios, assim, alguns vegetais, alguns legumes, alguns frutos. E foi uma oficina muito marcante, porque você via que muitas crianças não tinham uma certa um certo contato com esses elementos naturais, com tanta facilidade assim. Então, quando elas chegaram e viram vários elementos naturais ali, legumes, verduras, assim, sabe, in natura, né? Foi muito forte, porque elas pegavam, e aí a dinâmica era passar no papel, né, pintar com esses elementos naturais, e muitas pintavam e comiam ao mesmo tempo. Começaram a observar a mão tingida, né? Passavam no, no, na boca para poder sentir beterraba, tinha açafrão, tinha repolho roxo, amora, né? Muitas crianças não conheciam o fruto da amoreira, né? Pegavam e comiam. E aí, Tamires, depois de alguns dias, eu recebi, não foi só um e-mail, não, foram e-mails e mensagens no WhatsApp de mães agradecendo muito e falando quanto foi importante, né, esse contato com as crianças, pintando com esses elementos naturais. Inclusive, muitas delas não comiam e começaram a comer depois que pintaram com esses Olha elementos. só. Então, fala, John, ele não comia beterraba. Depois que ele pintou com a beterraba, que ele, né, despertou, né, esse interesse, essa conexão, foi uma reeducação alimentar. Foi criado ali uma conexão muito íntima com aqueles elementos. Então, aí as mães começaram a fazer um arroz colorido, né, a colocar mais legumes no prato das crianças, e elas, de certa forma, foram gostando, assim, sabe? Então, mas foi um retorno muito lindo de algo tão. Era tão natural para mim, sabe? Tão, sabe, óbvio para mim, mas que, parando para observar, foi de grande importância para essas famílias, para essas crianças. Então, essa conexão é importantíssimo, assim, né? E a Manuela que comentou aqui também, o Cício já, né? Eu tinha um vício de linguagem que falava sempre Cício já, sujar com terra, sujar com legumes, com frutos, né? A conotação, a palavra sujar é muito forte, né? Então, eu particularmente gosto de falar de manchar, né? A gente se mancha com as tintas naturais, a gente se mancha com argila. Se manchar faz bem, manchar a roupa, manchar a boca, manchar o olho, porque a palavra às vezes sujar é um pouco muito forte, né? Assim, então, eu acabei trazendo essa troca dessas palavras para esse cotidiano também, que é importante Tem outra frase que eu gosto pensar. muito, assim, que ela engloba também um pouco o que você falou. A brincadeira é a atividade mais séria da criança. Então,
Ela fica muito concentrada naquilo e permitir esses momentos, eu acho que é incrível. E também, assim, a areia, a terra, é tão essencial quanto o ar que a gente respira, né, para criança. Isso já veio de estudos de médicos, né? Eu não vou recordar aqui no momento, mas eu lembro de ter assistido uma live que falou justamente isso, que a areia, a terra, o chão é tão essencial quanto o ar que respiramos. Então, permitir esses momentos e essa oficina que você vai trazer, que eu já estou ansiosa. E depois eu quero que você fale se vai ter oportunidade de adultos participar também. Com Vai certeza. ser ótimo. Nossa, é muito bom mesmo. Com certeza. E isso que você trouxe aí é maravilhoso, porque a gente tem que o mundo infantil, né? Essa brincadeira é super forte para elas, né? É super essencial, né? Assim, é muito sério, né, essa brincadeira. E como a gente acaba também desconectando com essas brincadeiras, porque é importante, né? Dentro do tema que a gente está trazendo hoje também, a gente sentir também o que elas também estão sentindo e, de certa forma, são algo que a gente sentiu também em determinado momento da nossa vida, quando a gente foi criança em algum momento da vida, né? Então, Então, falando sobre isso, tem uma pergunta aqui que eu lembro que você já respondeu na live que a gente fez, mas é legal para as pessoas que estão aqui. Tem uma menina perguntando que Line Silva, ela está perguntando como você começou a fazer as tintas naturais. É legal você contar essa infância sua também, eu acho que é interessante. Ótimo, perfeito. E a pergunta veio muito propícia para esse momento que a gente começou a abrir sobre o sentir para compartilhar, né? Bem, eu sou artista. Desde criança, sempre brinquei, sempre pintei, fui por muito tempo designer gráfico. Sempre o mundo da arte sempre fez parte da minha vida, né? Desde quando eu morava no interior do Espírito Santo, eu também brincava no quintal da minha avó, com os elementos naturais, com argilas, pintava, fazia amarelinha com tijolo, né? Subia as árvores para comer as frutíferas e o jamelão, amora, jabuticaba, né, caía na roupa e tingia as roupas. Então eu já observava nesse momento, né, quando era criança. Mas depois de adulto, né, eu senti uma desconexão muito forte da minha vida com esses elementos naturais e com a minha própria infância. Por Olha. muito tempo, na minha vida, eu fui um artista infeliz, né? Eu fui alguém que trabalhava com arte, mas eu não me sentia completo. Eu compartilhava arte, fazia arte, trabalhava com arte, mas eu não me sentia completo, não me sentia feliz. Algo me faltava. Algo me faltava. Eu morava na Baixada Fluminense, em Mesquita, na Baixada Fluminense, no Rio de Janeiro. E trabalhava no centro do Rio de Janeiro e eu tinha um trajeto aí de 1 hora e meia para ir, 1 hora e meia para voltar. Todo dia eram 3 horas no transporte público, muito cansativo, muito estressante, muito desgastante. E aí, juntando também com essa infelicidade, eu acabei procurando outras formas e outros métodos para poder me sentir feliz. E aí, Tamires, e quem está acompanhando também a nossa troca, eu pedi demissão e me afastei da cidade, sabe? Eu comecei a me reconectar com a minha infância, né? Com minha criança do interior, lá do interior do Espírito Santo, né? Lá em 1800, 1900. 90, 91, 92. É bom falar na data assim que a gente não entrega os anos, né? A idade. E
E aí eu comecei a me conectar com a natureza. Eu comecei a fazer trilhas, eu comecei a observar melhor a natureza, eu comecei a andar mais descalço do que calçado. Eu fui para uma horta, né? Eu fui ter contato mais com esses elementos naturais que faziam parte da minha infância e que foram se desconectando conforme o tempo, na correria da vida, na correria da cidade grande, na correria desse mundo corrido, né? E aí foi esse momento que eu fui passar um tempo numa ecovila e que se chama El Nagual, que fica em Magé, no Espírito Santo, uma ecovila maravilhosa. Fui muito bem recebido pelo Heraldo e a Mariana, que até hoje lá estão. E foi lá que eu comecei a pisar, né, andar descalço. Foi lá onde que eu tive contato também com a horta, tive contato com a natureza de forma mais abrangente. E aí fizemos uma construção natural, fizemos uma casa natural, não só eu, mas tinha outras pessoas que estavam lá como voluntários também. Fui como voluntário, né, a gente acordava cedo e fazia várias funções, e a gente se alimentava da horta também. Então foi muito forte essa conexão com a natureza, sabe? Então construímos uma casa natural, uma construção natural, fizemos teto verde, captação de água da chuva, banheiro seco, Pisou no barro para fazer, para pisei no bar para fazer limpar. adobe, para fazer tijolos de adobe, né? Construímos paredes com tijolos de No adobe. forno, né? Também. Exatamente, foi muito forte essa conexão, nessa construção natural. E detalhe que meu pai é mestre de obras, meu pai pedreiro, hoje ele é mestre de obras, e meu avô foi também mestre de obras e bioconstrutor, né? Ele fez casas de pau a pique, né? Ele fazia as casas de pau a pique, de alvenaria, de madeira. Então foi uma conexão de infância e também ancestral. Quando eu acessei a linhagem da construção natural, foi muito forte. O que eu aprendi em 3 meses, eu fiquei 3 meses lá. O que eu aprendi em 3 meses lá, em 3 anos de faculdade, eu não aprendi. Foi uma conexão muito forte. E aí, nessa construção natural, ao finalizar a construção natural, pintamos as paredes com as tintas naturais. Aí veio o estral. E aí Opa! veio aquilo, né, aquela Por que sensação não? de um ser completo, né? Quando eu me vi pintando uma parede com as tintas naturais, com as tintas minerais, também chamadas de geotintas, e eu me senti completo naquele momento, Tamires. Eu falei: nossa, é isso que eu quero para minha vida, que é trabalhar com a natureza e com a arte, juntar as duas coisas. As duas coisas sempre estiveram presentes na minha vida. E essas duas sempre estão presentes na nossa vida, tanto das crianças, quanto também de forma adulta. Só que às vezes a gente não observa, passa despercebido. Então a natureza e a arte fazem parte. E naquele momento eu senti esse momento de completude, sabe? De força. E eu prometi a mim mesmo que naquele momento eu iria compartilhar a técnica e levar esse conhecimento para outras pessoas. Então foi a partir desse momento que eu comecei a trabalhar, foi a partir daquele momento que eu comecei a pintar com as tintas naturais, e não só como artista, a levar também o conhecimento, porque foi muito importante para mim, foi muito forte para mim, e eu tenho também a sensação e o carinho de compartilhar também esse momento para que outras pessoas também possam, dentro dos limites, dentro de cada tempo de cada um, também ter essa experiência e essas sensações. Então hoje eu venho trazer esse compartilhamento. Hoje eu sou muito feliz, sou completo e espero que também a gente possa levar esse compartilhamento para outras pessoas também. Então foi aí que comecei a pintar com as tintas naturais, Não, né? você Foi a já tá partir levando. foi a partir desse contato com a Eu natureza. Então, acho que você resumindo, tem essa conexão. Eu acho que você conectou com sua criança interior mesmo, assim.
Porque foi um chamado. Foi É, chamado. em coisa de poucos tempo, né? Pouco tempo, houve essa conexão tão grande. Eu acho que, assim como aconteceu comigo também, porque depois desse projeto que eu tive, eu trabalhei em uma escola tradicional, então não tinha tanta área verde. Eu sou muito grata a tudo que aprendi lá, mas eu fiquei 5 anos nessa escola um pouco angustiada, porque como eu já havia desde a infância trabalhando esse contato e tentando buscar essas crianças na natureza, eu ficava um pouco sufocada, pensando, gente, mas será que acabou? Será que o resto da minha profissão vai ser só dentro da sala? Será que não vou poder ter oportunidade de fazer outros projetos? Então, foi aí que aconteceu que esse ano, em plena pandemia, eu mudei de escola. Então, eu tinha 5 anos que estava trabalhando nessa escola, eu sou muito grata, né? Não tenho nada a reclamar. Mas cada pessoa tem um sentimento, né? E o meu sentimento desse contato com a natureza era muito grande, é um chamado mesmo. Então aí surgiu a oportunidade de eu trabalhar na escola Flamboyant, que é uma escola que é um quintal aberto. E aí eu me encontrei, aí eu falei, pronto, encontrei o meu propósito. E eu acho que é bem isso, todas as pessoas passam por isso, né? E eu acho que você está impactando muitas pessoas com seu projeto, muitas mesmo. Eu acho que o seu propósito de vida é esse, porque quantas pessoas foram impactadas, quantas crianças já foram impactadas com o seu trabalho. Eu acho que a gente tem que vir no mundo para compartilhar. Eu acho que se a gente vier para guardar e ir embora, não faz sentido. Eu acho que a gente tem que vir para compartilhar, não tem que guardar todos os nossos segredos dentro de uma caixinha e ninguém fica sabendo. Eu acho que o propósito é esse, compartilhar, né? E você está fazendo isso muito bem. Te agradeço por esse olhar, por esse reconhecimento também, e é o que nos move, né? Compartilhar. Ó, a Elisa que comentou, a nossa alegria é estar em busca da nossa essência. A gente sempre busca algo que possa nos motivar, né? O retorno da identidade, a Maria José também comentando. Bem, outras pessoas comentando aqui, falando vida de professor. Quando criança, tive contato direto com os elementos da natureza. As brincadeiras e brinquedos giravam em torno desses elementos. E como você diz, cresci e houve uma desconexão. Isso acontece com muita gente. Acontece com Muito. muita gente. Mais do que a E gente imagina, né? mais do que a gente imagina. E o nosso papel como arte educador, como professor, como facilitador, como pedagogo, pedagoga, é buscar também, né, esse sentir, né, essa conexão, para que a gente possa se sentir bem, para poder também compartilhar e levar esse conhecimento para outras pessoas, para outros seres, para outras crianças e para outras pessoas adultas também. Então, é a busca da essência sempre, né, da gente se sentir bem para compartilhar. Que legal. E tem uma mulher aqui que ela está compartilhando, chama A Horta da Lelê. É, tem um projeto de educação ambiental para as crianças, viajam pelo Brasil, levando a importância do meio ambiente, sustentabilidade e alimentação saudável. Olha que Nossa, que interessante. maravilhoso. Quero conhecer. Tá aqui a Chama horta. A Horta, A underline Horta underline da underline Lelê. Lelê. É Fiquei muito super legal, encantado. assim. Agora estou curioso para conhecer. É legal as pessoas trazerem essas experiências também, né? A gente vê Sim. o quão amplo é, né? Esses Exatamente. momentos. Você quer falar um pouquinho mais, Tamires, sobre. Quer Não, compartilhar algo eu mais? tô curiosa para saber sobre a oficina. Eu não sei Ah, ó. quantos minutinhos faltam, eu não estou controlando. Temos aí uns 10 minutos. Eu posso Ah, então pode falar. falar um pouquinho. Na verdade, eu não posso abrir muito, né? Sim. Porque ainda está em desenvolvimento, mas vai vir muita coisa boa aí pela frente, sabe? Crianças da Terra é um movimento, é um projeto grandioso, muito amor, com muito carinho. Vou falar no finalzinho, inclusive da próxima aula, live aula, sobre o tema, que certamente muita gente vai gostar e vai querer acompanhar. Mas a gente tem aí uns 10 minutos.
E se você se sentir bem também, e a gente, né, entrar aí num consenso de abertura, de escutar um pouquinho mais as pessoas que estão aqui ao vivo com a gente, né, Sim, se algo, sem se tem dúvidas. alguma pergunta, se tem alguma afirmação, Eu vi porque que tinha uma. a gente aprende muito com elas também, né? Sim, eu vi que tinha uma mulher que estava perguntando por que que você não faz um canal no YouTube. E eu tenho essa notícia para te dar. Ele já tem. Inclusive, tem uma live maravilhosa que ele disponibilizou lá, assim, com generosidade, falando sobre essas tintas da natureza, e eu acho que vocês têm que acompanhar. Eu não tenho, eu tenho muita vergonha. Inclusive, eu trabalho com a minha mãe, que ela faz um personagem que é uma vovó, né, que conta histórias, e eu faço o fantochinho, eu sou tipo o Louro José. Eu só apareço em live, eu morro de vergonha. Mas o John tem o canal e ele vai falar um pouquinho agora. Bem, tem um canal lá no YouTube, mas eu fui pai recentemente, né? A maternidade, paternidade aqui batendo na nossa porta com minha companheira Carla. E foi o ano de 2020, foi bem interessante, né? Porque fizemos algumas mudanças, também veio a Maria Flora também, nesse presente do mundo pra gente. Veio a pandemia e com elas também muita prova, né? Muitas coisas vieram também junto. Então, eu não desenvolvi tanto assim um canal no YouTube, mas é um sonho, já tá criado, já tem algum conteúdo, como a Tamires falou. Tem uma aula lá gratuita que é As Cores que Curam. Foi logo no início da pandemia. São cores que aumentam nossa imunidade e dão as cores maravilhosas, mas vai vir muito conteúdo bom ainda pela frente, e aí vai estar no YouTube e mais também no Instagram. Mas te agradeço também por lembrar do YouTube que tem, que é aí que dá uma mexida nele, porque tem que subir alguns conteúdos Teve aí também. uma pessoa que perguntou, eu perdi quem que era, mas ela estava perguntando por que você não cria o canal. E É. aí é bom lembrar que você tem. Ótimo. Já tá lá, só tem que movimentar um pouco mais, né? Eu tenho compartilhado mais pelo Instagram mesmo, né? O YouTube ainda é um tempo, né? Mas como é muita coisa aqui, aconteceu muita coisa na família, então tem que me organizar mais para criar mais conteúdos para o YouTube. Mas, ó, a Elisa aqui comentando, quando criança, brinquei muito com os elementos da natureza. Sumiu aqui. Deixa eu botar aqui o dedo de novo para ver. E tem feito a diferença na minha prática como professor. Perfeito. É uma afirmação aí que faz muita diferença. Aí, foi a Aline Silva que perguntou do YouTube. Do O YouTube, eu. né? É. Ela É, falou isso. tem algumas aulas. Assim, agora, 2021, teremos aí mais aulas abertas também. Inclusive com o movimento que tá surgindo por aqui. Ela fez uma pergunta interessante. Sua filosofia de vida envolve a ideia de lixo zero? Envolve sim. Envolve. Aqui na família, né, com a Carla, minha companheira, Maria Flora, vivemos aqui num momento também de impactar menos ainda a natureza gerando resíduo. Então a gente tem uma composteira, né, que é importantíssimo. Mesmo as pessoas que moram em locais menores, né, conseguem ter aí essa prática de compostar a matéria orgânica. Isso você já diminui muito, né, o seu lixo, né? Então compostar a gente já pratica aqui, né? E somos vegetarianos, estamos em transição para o veganismo, né? Então a gente não compra muita coisa em mercados, né? A gente não gera tanto plástico assim, até porque a gente gosta muito de fazer em casa, né, os nossos alimentos, né? A gente tem o cuidado, o carinho, né, com o que a gente está se alimentando. A gente fortalece uma cesta orgânica aqui da região, né, de pequenos produtores. Então a gente compra dessa cesta orgânica e aí os alimentos chegam e a gente prepara os nossos alimentos. E o pouco, Aline, o pouco do plástico
que vem, que entra na nossa casa, é separado e reciclado. Tem a coleta seletiva aqui, somos privilegiados. Moramos numa região que tem coleta seletiva, não é a realidade de muitos brasileiros, né? Então a gente tem aqui uma coleta seletiva que recolhe poucos plásticos, papéis e latas e vidros que são gerados. Então a gente tem aqui sim uma prática de lixo zero e tem diminuído cada vez mais. A gente observa muito, porque impacta muito na nossa forma de viver. E adorei a sua pergunta, porque a gente está sempre aqui pensando na forma de diminuir cada vez mais. Sim. Tem João, quantos minutos tem? É só para a gente. tem 5 minutos aqui. Vamos. Isso. Você Tem. quer falar Não, é alguma porque coisa? tem uma pergunta aqui que fizeram para mim. Não sei se vai dar tempo de responder. É sobre como eu tenho trabalhado essa conexão com a natureza à distância. Então, lá na Olha. escola, a gente tem feito muitos kits, inclusive. Semana passada a gente enviou uma caixa, pensando também evitar enviar esses plásticos para enviar esses materiais. Então a gente colocou em saquinhos de pão, né? Todos esses materiais de alimentos naturais e com propostas voltadas à natureza. Então a gente marca um horário com as famílias, ela vai na escola e busca esse material. Então tem aquela proposta da tintura com flores no tecido. Eu enviei as flores no pacotinho, o tecido. A gente enviou também os móveis para fazer fotos com galhos, né? Então, essas propostas também de acompanhar a planta. A gente enviou um bulbo de amarílis para eles acompanhar esse crescimento na água. Então, é possível a gente trabalhar à distância, é possível. Tem esse retorno, não é uma coisa difícil, não. Basta a gente buscar mesmo inspirações, né? Estudar, procurar em perfis, perfis educacionais, né, que trabalham com isso. Eu acho que é bem possível, sim. Ótima pergunta e ótima resposta. E eu acho que agora você podia falar sobre sua oficina, né, que você vai dar das crianças e a terra. Ah. Como que surgiu assim essa ideia? Porque agora é num Bem, formato virtual, né? é um formato um virtual, sempre pegou desprevenido, né? Porque ainda a gente está se organizando, né? Esses momentos, né? A princípio serão algumas lives, né? Do Crianças da Terra, tá? E algumas lives serão com convidados, assim como você, que trazem conhecimentos e abordagens maravilhosas, que é uma live aula, né? Porque a gente aprende muito. Eu aprendo mais com vocês, sem dúvida. E outras lives também que serão lives com conteúdo de aula mesmo, conteúdo prático, sabe? Teórico e prático. Então a próxima será na quinta-feira que vem. Já vou adiantar aqui já o tema, será sobre as pinturas rupestres, né? Olha que incrível. Trazendo um pouco aí do conhecimento das pinturas rupestres, né? Como eram feitos esses pigmentos naturais, né? Trazendo um pouco da história também da arqueologia e das pinturas rupestres em vários sítios arqueológicos no Brasil, tá? E bem, a partir dessa live aula, né? Acredito da semana que vem, das próximas semanas, eu posso falar com propriedade sobre Crianças da Terra. Então, vou ficar aqui meio que devendo um pouquinho sobre qual vai ser o É, conteúdo, o como vai tempo tá ser. curto, né? Tempo tá curto também, O então. assunto é tão bom que a gente nem vê o tempo passar. Exatamente. E eu criei um link lá no Linktree, tem a biografia do meu perfil no Instagram, tem um link onde você vai clicar lá e vai ter o primeiro tópico, que é aulas gratuitas, que Que serão legal. a partir desse movimento, né?
E aí as pessoas vão criar, vão entrar lá e vão entrar num grupo do WhatsApp, aonde irei enviar toda semana quando e como vão acontecer essas aulas aqui no Instagram, tá? Então, vou deixar um pouquinho aberto também para que a gente possa também aí ter essa Encerrando, né? Eu não sei se esse encerramento. Então, deve estar quase Tamires, acabando. te agradeço muito pelo convite, uma Eu honra que sou muito novamente, grata, eu sou um muito prazer. grata, eu sou muito grata porque eu admiro o seu trabalho, eu tenho acompanhado durante essa pandemia e é uma inspiração, não só para mim, eu tenho certeza que para todos que estão aqui, é uma inspiração o seu trabalho, eu acho que tem que ramificar muito ainda por aí. E se vocês também puderem acompanhar o meu trabalho, eu estou no início ainda, sou um aprendiz, né? E eu vou ficar muito grata de ver vocês com a gente também, acompanhando, né, o Instagram também. Gente, também conheçam Tamires Fernandes lá no perfil, né, da arte.mires. Só clicar aqui, ó, clica aqui em cima, que aí você vai também ver o perfil dela. E aí você entra lá para acompanhar também, que é um trabalho maravilhoso, desenvolve um trabalho maravilhoso com as crianças. E foi um prazer, Tamires, Eu que novamente agradeço, aí. foi A ótimo. nossa segunda troca, certamente teremos outras trocas, Sem né, mas te dúvidas. agradeço muito por esse carinho, abrindo aqui o Crianças da Terra. Que Abrindo com honra. chave de honra. Nossa, uma honra. E agradecer as pessoas que participaram, interagiram também. É um prazer aí. A gente aprende muito, né? Também com esse conhecimento que as pessoas trazem, as afirmações, as perguntas. Então, agradecer a todo mundo aí pelo carinho, pela atenção, pelo tempo disponível, pelo olhar e pelo acolhimento. Então, até mais. Gratidão. Vamos salvar aqui a nossa troca, a nossa aula, live, para que outras pessoas também possam ter o acesso É, posteriormente. e tem Então, um aviãozinho aqui embaixo, se vocês quiserem também compartilhar com os amigos que não puderam assistir, né? perfeito, Tamires. O aviãozinho aqui você compartilha a nossa troca aqui para que outras pessoas, se você gostou, compartilha também para que outras Isso. pessoas possam ter esse acesso dessa troca. E Isso. quinta-feira que vem, mesmo horário, estarei aqui novamente trazendo esse conteúdo aí de aula sobre as pinturas rupestres, tá bom? Gente, abraço. Tchau, boa noite a todos. Tamires, Gratidão, gratidão. grato demais. Beijo pra vocês. Tchau.